Ateliê na TV. Oferecimento. Círculo. Acrilex. Feltros Santa Fé. Tec Bond. Mega Artesanal. Singer. African Artesanato. Farma Delivery. Bom dia, bom dia, bom dia. Eu sei que o Brasil inteiro só fala de carnaval, mas vamos parar um pouquinho, meia hora, até para poder prestigiar o trabalho da professora Cláudia Figueiredo. Trouxe belíssimas sugestões. Olha essa boneca, é a boneca Fanny, gente. Eu estou simplesmente apaixonado por ela e pelas outras belíssimas peças que a Cláudia Figueiredo trouxe aqui no nosso programa. Vamos esperar meia horinha, deixar o carnaval de lado para a gente aproveitar e aprender muito artesanato. E quero mostrar para vocês em primeira mão o novo ferrinho da West Press. A família de ferrinhos cresceu, muita gente conhece o famoso, tradicional ferrinho. E agora vocês têm o novo ferrinho que a McLaren traz para todo o Brasil, que chama West Baby. Esse mini ferrinho de viagem portátil, com base antiaderente, controle de temperatura e que passa a seco. Ele é leve, prático e fácil de carregar para onde você quiser. Em duas cores, hein? Tem no rosa e no azul. É mais uma novidade da West Press que a McLaren distribui para todo o Brasil. Outro lançamento, aproveitar nossa audiência, anote aí, é o adesivo spray 65, hein? Que agora tem com a versão aroma de laranja. Ah, como é legal, né? Ideal para bordados de patchwork, ele pode ser aplicado em plástico, espumas, papéis, tecido e borrachas. É mais uma opção da McLaren para facilitar muito o seu trabalho. É a linha completa da West Press que a McLaren distribui para todo o Brasil. Aproveitar também e mostrar rapidamente os produtos da Adelo. A Adelo, para quem não conhece, é a marca da organização. Muita gente quer deixar o ateliê, a casa dos filhos, sobrinho, neto, ou o seu quarto, o seu armário, com muita organização. E a Adelo traz para vocês inúmeros produtos que irão facilitar e muito na hora que você for organizar o seu ateliê, ou o quarto do marido, os quartos das crianças. Ah, a Adelo, com certeza, tem muitos produtos para você utilizar. Acesse o site delo.com.br. Mandar um beijo para todo mundo da Delo acompanhando o nosso programa. O site é delo.com.br. Tudo bem, Cláudia? Tudo bom, doutor? Bom dia! Bom dia para você também. Prazer enorme estar aqui gravando um programa na segunda de carnaval. É, vamos parar o carnaval para a gente prender essa boneca Fanny? Fanny, coelha Fanny. Todo mundo já preparando para Páscoa aqui. 40 dias tá aí, né? Rapidinho agora. E o tempo voa. Estamos falando de Páscoa, gente. Como pode, hein? Como é que a gente começa? Nossos câmeras vão invadir. Enquanto isso, mandar um beijo pra Tabi. Um beijo, Tabi. Tá acompanhando o nosso programa aí nessa segunda de carnaval. Perfeito, doutor. Nós vamos começar, então, falando do corpo dela. Uma coisa que a gente sempre, que eu sempre retomo em cada passo a passo que a gente faz. Eu trabalho com o sentido do fio na perpendicular. A Fanny, ela é uma coelha... É, que pode ser peso de porta ou um centro de mesa. Então, ela não tem perninhas, tá? Eu risquei na perpendicular à orelha, que é onde o tecido vai esticar. E aqui, a base dela, ela é feita num círculo costurado no risco, no molde de vocês, tá? A cabecinha, sem segredos. Vamos abrir no local demarcado. Desvirar e encher. E essa daqui eu já trouxe cheinha pra gente pintar, tá? Bracinho também, mesmo sentido. Abertura na lateral, que é por onde eu vou desvirar e encher. E eu também já trouxe pra gente um bracinho fechadinho. Lembrando, padrão Claudinha, duro. Bastante enchimento. Pra gente conseguir estruturar esta boneca, nós precisamos colocar areia dentro dela. Porque mesmo deixando ela dura, ela precisa de ter um peso, uma base de sustentação. Então eu coloco a areia dentro de um saquinho e vou colocando com um funilzinho aqui dentro. Depois que eu coloquei, eu amarro, tá? Guardo aqui dentro e tenho que assentar essa areia para eu começar a encher, tá? Então daqui para cima eu vou deixar ela bem cheinha só com enchimento, mas eu preciso ter uma basezinha de uns 3 centímetros, uns 2 dedos e meio de areia. Perfeito.
trouxe pra gente também uma já então cheia, mostrando aqui que dá para perceber a divisão da areia, tá? E importante, nessa peça a gente tem que tentar fazer um pontinho, como eu encho muito, ele não fica tão bonitinho, mas fazer um pontinho mais escondidinho aqui, tá? E aí ela fica equilibradinha desta forma. A orelhinha dela, a gente vai costurar no risco. Aí eu desvirei e rebati uma cianinha, tá? Posso deixar assim ou eu posso bordar em cima dessa cianinha. Então eu trouxe aqui a linha agulha, vou mostrar só o iniciozinho do ponto, para quem quiser fazer em casa é mais tranquilo. Eu gosto de entrar por aqui, coloco o nozinho dentro da orelha. E aí esse ponto você vai pegar da direita para a esquerda, mas o bordado vai para a direita. Então você pega direita para a esquerda e anda com a linha para a direita. Ele é bem tranquilinho de fazer. A cianinha vira sua referência, né? Fica a referência. Você vai pegando na parte mais baixa dela, né? Então, onde faz a ondinha baixa é onde a gente vai pegar, que é aqui. Não esquecendo que a Cláudia gentilmente liberou os moldes, estão lá no nosso site gratuitamente, assim como também no nosso aplicativo, para você que já baixou no seu celular, vai poder conferir todos os moldes que a Cláudia liberou. Certo? E assim continuamente até a gente terminar, tá? Para nossa coelhinha de hoje, para nossa Fanny de hoje, eu já trouxe prontinho, tá bom? Para nós montarmos, a gente sempre tem que ter a cabecinha pronta, né? Então nós vamos pintar a cabecinha da nossa coelhinha hoje. Por onde a gente vai começar a pintar? Sempre que eu começo a pintar, eu começo usando o blush e começo por ele, tá? Então eu pego, carrego a minha trouxinha, vou tirar o excesso aqui e venho fazendo um meio círculo. Assim. Aí com o auxílio do meu gabarito de coelho, eu posiciono ele. Eu quis fazer uma coelhinha bem com olhos e nariz bem expressivo, então eu tô usando um tamanho maior do que o rosto. Importante que aqui eu centralize ele. E com a fantasminha eu marco o meu olho e o meu nariz. Cuidadinho para ela não andar. E a partir daqui eu já posso começar a pintar. Então, eu vou começar a pintar pelo esse daqui que eu já trouxe. Nós vamos começar a pintar pelo narizinho dela. Então, eu venho aqui com uma tinta vermelho queimado e um pincel chanfrado. E vou preenchendo esse narizinho. Para aqueles que estão chegando agora, estamos com a Cláudia Figueiredo em pleno feriadão de carnaval, ensinando essa linda boneca. Tem o nosso site aí para você ter informações de todas as nossas viagens. Tem plantão hoje para quem quiser ligar e tirar dúvida de como se inscrever para o 14º Festival de Bonecas, onde as vagas estão praticamente encerradas, mas de repente você liga, tem uma última desistência. Ou pega informações do 15º, 16º Festival de Bonecas. Teremos vários festivais, não só de bonecas, como de diversas técnicas ao longo desse ano. Então, depois que eu passei o vermelho, com o pincel chanfrado mesmo, tá? Sem esperar a tinta secar, eu venho aqui e vou dando uma luz no meu narizinho. Importante, legal, deixar ele secar pra gente poder fazer o olhinho.
tá? Então, aqui tá secando. Eu vou preencher com a tinta preta. E aí, eu espero secar. Trouxe uma cabecinha seca pra gente fazer o sombreado. E como é que nós vamos fazer esse sombreado? Limpo meu pincel, carrego ele na tinta, pontinha no branco, esparramo no meu isoporzinho e com ela de cabeça para baixo, eu venho no movimento bem suave, esparramando essa tinta. Posso colocar um pouquinho mais de água, se tiver difícil, mas para eu conseguir fazer isso, eu preciso que a minha tinta preta esteja seca, porque senão ela vai ficar cinza e não vai dar a luz branca, tá? Finalização. Vou ter que virar aqui, bolinha branca grande, pequeno, pequeno, grande, grande. Meus cílios, como é que é a contagem? Um, dois, três. Um, dois, três. Pequeno, grande, pequeno, grande. Pequeno, grande, pequeno, grande. E aí eu viro e termino a minha sobrancelha. Para terminar, eu só vou vir com a Micron marrom. E vou marcar aqui o caminho do narizinho dele. Desta forma. E a nossa cabecinha está pronta. Linda! Vamos ver a roupinha da Fanny agora. Enquanto isso, tá aí o site e o telefone para quem quer informações de todas as nossas viagens. Tem plantão hoje. Venha viajar e ser feliz com o ateliê. Já já eu falo um pouco das nossas viagens. Então, nós vamos começar falando da roupinha. Essa boneca, doutor, é uma boneca bem simples de ser montada, é fácil em venda, não tem um custo muito alto e ela é bem rápida de ser feita. Então, eu vou pegar a medida que nós temos da saia, que é 75, vou dobrar dois dedos e vou costurar um elástico um pouco menor, na medida de 50 centímetros em toda essa barra. Meu tecido tá todo manchado porque eu uso o chá preto para dar o tom do country do envelhecido. Feito isto, eu vou ficar com ele desta forma, tá? Franzidinho. Passo uma linha de franzir do lado de cima e puxo para costurar o peitinho do vestido. Eu só passo aqui e vou puxando esse franzido. Vou deixar este franzido da largura do meu peitinho. Peraí que veio uma mão. Ó, então eu franzi. E qual é o tanto que eu vou franzir? Eu vou deixar ele com 70 centímetros, com 20 centímetros, que é a largura do meu peito. Passo uma costura aqui, desta forma, e aí é só eu fechar na altura, que ele está pronto. Portanto, vocês observaram que a manga dele nós fizemos separada. Então, a manga eu vou cortar no molde. Gosto de passar um zigue-zague ou um overlock aqui embaixo. Fecho ela aqui, dessa forma. Tem mais uma desviradinha, tá? E ela está pronta pra gente ir pra mão. Chapéuzinho. Costuro ele no risco, usando o tecido do lado direito. Corto aqui no risco, desviro e vou costurar a parte do topo franzida na parte interna
do chapéu, tá? E vamos então montar a Fanny. Aqui eu trouxe o chapéu já franzido, aqui eu fechei como fuxico. As mangas eu vou dobrar, passar um alinhavo e eu vou chulear do outro lado. E a parte de cima eu vou fazer um chuleadinho na volta toda para ajustar no corpinho da nossa coelhinha, tá? Então começo a vesti-la e deixo aqui embaixo bem folgadinho, ele até tampa um pouquinho. Escolho um lado para ser a frente e deixo o outro para trás. Vou deixar aqui aproximadamente 3 dedinhos de pescoço, tá? Vou ajustar. Vou posicionar então os bracinhos dela na lateral, na altura do vestido. E apoio aqui com meus alfinetões. Venho com uma agulha longa e vou costurar na altura da BCG, altura daquela vacina que a gente toma quando é criancinha, para eu poder ter um apoio para eu encaixar minha manga. Então aqui fui, voltei pelo menos umas 3 vezes. Lembrando que esses acessórios, esses agulhões grandões, tecidos, muita coisa de patchwork, de boneca, cabelos, tecidos, encontra no nosso site, hein? africanartesanato.com.br. Aproveita o feriadão aí de carnaval, visite a loja oficial do Ateliê na TV para encontrar aí materiais diversos de bonecas, também de patchwork, de tintas, tem lá o outlet da costura com tesoura, base de corte. Então aproveite o feriadão e visite a nossa loja virtual, africanartesanato.com.br. Tem gente que procura muito esse agulhão aí. Ah, procura, ele ajuda muito. Não consigo montar sem ele. Aqui, então, nós vamos pegar a manguinha. Vamos encaixar. E ajustar no braço. Ajustei, eu já amarro ela aqui. E aqui eu vou fazer um lacinho. Desta forma. Vou costurar a minha cabecinha. Vou costurar a minha cabecinha nesta altura. Então, vou pegando cabeça, pescoço, para deixar ela bem ajustadinha. É que como tem o chapéu, tudo esconde, né? Tudo esconde. Aqui a gente não precisa se preocupar com o ponto invisível, porque o chapéu vai cobrir toda essa parte, tá? Já arremato ela. Mais um pontinho. Arrematado, eu já posso vir com o meu chapéu. Primeiro eu vou colocar a orelha, então nós vamos posicioná-la aqui na lateral. Passo um pontinho de cola e fixo. Desta forma. Faço o mesmo processo do outro lado.
e fixo. Para deixar nosso chapéuzinho repolhudo, nós vamos colocar uma mão de enchimento dentro dele. Passo a cola onde eu costurei o topo na aba e colo ele de trás para frente, puxando ele desta maneira. Vamos amarrar o aventalzinho. Completa o look dela. Vou amarrar o aventalzinho que completa o look dela, finalizar com lação atrás. Que peça bacana que a Cláudia Figueiredo trouxe em pleno carnaval, feriadão, todo mundo assistindo aí no Brasil inteiro, acompanhando o nosso programa aí. Em pleno carnaval, feriadão aí, ó. Linda peça. E a gente pode decorar com botões aqui na frente, terminar com botão aqui atrás, mas ela tá pronta, a nossa coelha Fanny. Tá maravilhosa, viu, Cláudia? Quero aproveitar aí a sua vinda aqui, a nossa audiência, para falar um pouco do Festival de Bonecas, né? Vem aí a 14ª edição. Daqui a duas semanas, onde as vagas estão encerradas, praticamente encerradas. Você pode até ligar, vai que tem uma desistência ou outra. Quem é que não quer passar 4 dias de muita alegria em Campos do Jordão, lá no Hotel Ouro Tour Garden? Imagine você que está nos acompanhando em pleno carnaval. Eu sei que tem muita gente viajando, falando, não, mas eu já estou viajando agora. Mas uma próxima viagem, você passar 4 dias de muita alegria no Hotel Ouro Tour Garden, fica no meio da montanha de Campos do Jordão. Eu falo que só de se hospedar lá já vale a pena a viagem. Não precisa cozinhar, lavar, passar, cuidar do maridão, filho, sobrinho, neto. Só a única preocupação, com quem que eu vou fazer a aula hoje? São aulas com professores maravilhosos de bonecas. Sai com as suas bonecas prontas e principalmente com novas amigas, com muito aprendizado. Como é bom poder viajar com o ateliê. O legal é que além desse Festival de Bonecas, que tem a 14ª edição, no começo de março, nós teremos aí a 15ª edição, entre outras viagens, não só de boneca, mas do teu gosta de patchwork. Tem festival de patchwork, tem festival de pet bolsas, para você que gosta de bolsa de patchwork. Para você que é só viajar, tem caravana, nós iremos para Bento Gonçalves visitar a Feira Universo Patchwork. Nós iremos para Algodão Doce, lá em Florianópolis. Nós iremos para Florianópolis. Vocês estão vendo imagens aí das nossas viagens, né? Para que sim você fique com bastante vontade de poder viajar com o ateliê. Muita gente fala da Mega Artesanal, não esquecendo que teremos também a caravana para a Mega Artesanal. Você que sonha vir para a Mega Artesanal, poderá viajar e vir para a Mega Artesanal conosco. Então aproveita, porque hoje, mesmo sendo feriado, tem plantão para você esclarecer e tirar todas as suas dúvidas e, por que não, até garantir a sua viagem. Garanta hoje uma vaga para o Festival de Bonecas, ou Festival de Pet Bolsas, ou viagens internacionais. Nós iremos para Houston junto com Las Vegas. Tem muitas viagens aí para você poder curtir bastante. Tá aí o telefone do WhatsApp para você ter informações de todas as nossas viagens. Entre em contato e venha se divertir. Venha ser feliz com a família Ateliê TV. Olha só essas bonecas aqui. Imagine você fazendo bonecas lindas em Campos do Jordão. Já imaginou? Então venha junto conosco aí, ó. Tá aí o telefone para que você possa, sim, garantir a sua vaga, tá? Rapidinho, só lembrar que se você ainda não pediu a sua maquininha, maquininha da Samap, hein? Nunca mais você vai pagar mensalidade. Ela já é considerada por muitos a maquininha do artesão brasileiro. Como é bom ter a Samap conosco, aproveite seu carnaval, entre no site e peça a sua maquininha da Samap. E agradecer demais a Cláudia, a você pelo carinho, pela sua audiência. Beijos, ó. E roda aí a Samap, peça já a sua. Aí ela é super boazinha. Boazinha? Quem tá com você sempre diz a verdade. Na Samap não tem asterisco nem letrinha miúda. Você recebe em um dia no banco que escolher. Peça sua maquininha com só 1% de taxa a partir de R$12,490. Acesse já samap.com.br. Aqui a gente sempre diz a verdade. Esse bicho é um demônio.